Alô, queridos amigos do Céu Inácio Monteiro. Parabéns, parabéns, eu estou muito feliz e orgulhoso por vocês estarem inaugurando a Academia Estudantil de Letras com meu nome, o nome do Pedro Bandeira, esse teu vovô aqui, que, como eu já expliquei para as suas professoras, eu não posso estar com vocês. Eu moro muito longe, vocês vêm aqui, ó. Olha aqui que mata, eu moro no meio do mato, a quase 200 quilômetros de vocês. E depois eu estou ficando velhinho, eu nem dirijo mais. Então não vai dar para eu estar junto de vocês. Mas alguns de vocês vieram e eu pude abraçar alguns de vocês lá na Bienal do Livro. Puxa, foi tão legal, foi muito legal. Eu fiquei muito contente, fiquei muito feliz. E agora saibam que eu estou de novo com vocês e sempre estarei com vocês. Estarei com vocês dentro dos meus livros, para sempre. Leiam, leiam para se divertirem. Vocês estarão aprendendo e não vão notar. Eu, por exemplo, também não tive grande família que me ajudasse, nem tive pai, mas eu gostava de ler. Mas gostava de ler para me divertir, gostava de ler aventuras, coisas de mistério. Ia tanto li, que eu fui aprendendo tanta coisa sem notar que tinha aprendido. E hoje eu consegui conquistar muita coisa na minha vida. Criar meus filhos, agora criar meus netos e estar junto com vocês, mesmo já estando com 72 anos. Toda a minha vida se deu bem e foi gostosa e foi feliz e foi proveitosa por causa dos livros. Façam como eu. Leiam. Leiam muito. Leiam mais do que sua professora pede. Leiam para se divertir. Leiam para passar o tempo. Vai na biblioteca, pega coisa, lê, conversa com seu amigo. Pense. Sonhe. Os livros estão aí. Porque literatura é o colo impresso. Dentro, sempre olhando para um livro, você vai se sentir aquecido no colo de alguém. Alguém que vai cuidar da tua felicidade, da tua alegria, às vezes até da tua tristeza, do teu desespero e da tua esperança. Ler é o teu futuro. Eu acredito no futuro de vocês. É por isso que eu escrevo, é para isso que eu escrevo. Muito obrigado. Boa festa de inauguração. Contem sempre com este teu amigo, o Pedro Bandeira.